É eu. Oi, Chico. Boa noite, dona Penha. Boa noite. Vou mexer no sabão hoje? Vamos lá pra você ver o que a gente faz aqui em Minas. O famoso sabão de cinza de Isso, Brasópolis. isso. Entra aqui, Chico. É simples Com aqui na minha licença. casa. Aí, ó. Ô Penha, Oi. vamos apresentar você, né? Ah, é. Então nós estamos aqui em Brasópolis, no bairro Bom Sucesso. Isso. E qual é o seu nome inteiro, Penha? Penha Dias Braga de Paula. Quantos anos você tem? 40. 40. Ô Penha, você vai apresentar para nós o sabão de cinza Isso. que você aprendeu com quem? Ah, aprendi com a minha tia, com a minha mãe, eles contando como a avó fazia, o tio fazia, né? E a minha prima, casada com o meu primo Gildo, Sim. ela ensinou, eu explicou mais algumas técnicas deles, né? Que a gente não tem sabedoria tudo. E a minha, né? A minha grande inspiração foi a Dona Cida. Ah, Dona Cida do trailer. Do trailer, é. Eu vi seu vídeo, aí fiquei encantado por ela, sabe? Sim. Pela alegria dela e ela falando do sabão de cinzas. E quando a gente fazia aqui, a minha tia fazia muito. Ah, então, mas você já conhecia o sabão Já, de a gente já cinza? conhecia. Mas era mais medicinal, É, né? É, sei. era assim, alguma pessoa pedia para fazer um remédio. Tá. Ah, o sabão de cinzas vai alguma coisa para tal enfermidade. Ah, tá. E Aí, dependendo da enfermidade, enfermidade, colocava uma erva. colocava uma erva. Olha que Sempre legal. erva de bicho que a minha tia colocava, carqueja. E ontem eu descobri na casa, a gente foi rezar, né, na igreja, e uma senhora, eu falando, né, do sabão de cinzas, ela falou que na época dela fazia o sabão de cinzas para matar piolho. Sim. Ela falava assim, minha mãe falava assim, não vou ficar careca, mãe, com esse sabão. Mas mal ela sabia que era medicinal, né, e que Sim. era um tratamento. Mas e E será que elas botavam alguma erva especial para E piolho? acho que é a carqueja. A A carqueja. carqueja, que Porque é a folha do uma. fumo eu sei que é boa, né? E a erva de Santa Maria também. E aí ontem eu descobri o pinhão. O quê? Que eles colocavam pinhão. Pinhão, sabão de É, cinza? sabão cinza. Mas Mas na cinza ou nos. não sei. A menina não. A senhora não soube explicar pra mim que era a avó dela que fazia com a mãe dela. Aí eu perguntei se elas eram, né, já são falecidas. E aí eu não consegui. Não consegui Saber. saber. Isso. Aí vai que a dona Cida sabe, né? Mas Ah, eu vou essa. comentar então, com ela. É do pinhão, colocava pinhão. Agora, em que lugar colocava Que pinhão? Para jeito que fazer a era, né? massa, porque a minha tia, a minha prima, né, prima do meu pai, a dona Maria, do Nego, que a gente fala, né, já falecida também, ela colocava, sabe aquele resto de arroz que ficava na panela? Aquele preto que gruda É, embaixo? não o preto, sabe, Que mas aquele que gruda? fica o grandão, aí ela deixava dentro da água de molho vários dias e jogava no O sabão, arroz? o arroz. E a gente Pra sabe, que será não que era sei. também? Né? Porque tem o tal do pó de arroz, a gente Pote não arroz? sabe, Ah, né? será que é pra deixar Porque mais a aguinha, macio? né? Tem gente que A água de faz a arroz. água de arroz no corpo, né? Faz no Isso. rosto. Então a gente, Quanta coisa, né, eu no não sabão de entendo. cinza, É, gente. aí eu não sei. Agora o do pinhão, eu fiquei assim interessada. Eu falei assim, então eu vou na casa da sua mãe. Ela falou assim, ai, não tem como ir. Já morreu. Já morreu. Aí eu falei, ficou como sem saber, Mas eu né? vou perguntar pra dona Cida, isso Poxa, eu não é. vou esquecer, não vou Não, esquecer. é verdade. E o da dona Cida é diferente do nosso aqui, porque o dela ela usa o tutano da Sim, vaca, isso que eu ia coisa. te E perguntar, como é que você o nós faz? aqui é a gordura do porco. Ah, vocês usam gordura de A porco? gordura de porco. Mas é muito chique, porque gordura de porco é uma coisa mais nobre, né? É, Do que até eu a. ganhei. Às vezes eu ganho, às vezes eu tenho que comprar, Sim. né? Mas a banha, a gente pega a Você banha, ganhou. ganhei. Eu ganhei da minha comadre. Ela deu pra mim, sabe? Ela deu duas panelas grandes pra mim fazer. Não. E aí eu fui falando com a minha mãe, né? Com a minha tia, que jeito que fazia o sabão. A sua mãe sabia fazer? A minha mãe sabia fazer, que a minha É? avó fazia, né? O povo antigo, todo mundo sabe, né? Que é sabão de pobre, É. né? E aí agora, esses tempos atrás, um rapaz pediu pra minha mãe pra uma enfermidade no joelho. E aí a minha mãe fez um sabão de cinza pra pessoa colocar no joelho, né? Que inchou, fez alguma coisa lá no joelho. E aí A ela minha mãe adotou uma fez. planta especial Eu ou não? acho que pôs o machimango. É, isso que eu... Matimango? Por que que Machimango. só botou matimango? É bom pra inchado, bom quebrado? O que que é? É para dores, né? Pra dores. Fica inchado também e ele é bom para dor, né? Mas aí a Legal. senhora faz um chá e coloca lá dentro ou é na de coada? Não, aí já pôs o mato, né? As folhinhas dentro da adequada, Da assim, de para. coada, É. tá, entendi. Ô Penha, então, gordura de porco. Isso.
a gordura de porco. Ou também, sabe aqueles torresmo, né, de que fica, que a pessoa não come também, aí também pode colocar também. Antigamente o povo colocava, usava mais isso. Uhum. Mas daí você tem que dar uma coada, né, também? Não, não? Joga o torresmo frito aqui já. Sim. Sabe? Usou ele, ficou roxo, como é que fala? Ficou rançoso, rançoso, né? Rançoso, aí você põe aqui. Ah, aí é o mesmo que você usa pra comer, só que ele ficou rançoso. Aí a pessoa não desperdiçava nada, né? Que até o umbigo do porco o povo usa, né? Coloca, minha tia fez um sabão com essas coisas também do porco. Só não aproveita, acho que foi só o cocô. Só o cocô do porco mesmo que não aproveito. Gente, mas vira esterco, né? Vira compostagem, né? Isso aí. E aqui a gente, às vezes a minha tia ou eu também, a gente pega a folha do machimango, porque ele tá uma espuma muito boa. Que antigamente a minha tia, a irmã da minha mãe, ela ia lavar roupa, não tinha sabão, ela pegava o machimango, esfregava na roupa de roça do meu tio, dos filhos dela que trabalhava na roça, né? Uhum. Ela esfregava na roupa e depois ela pegava o sabugo de milho e fazia como se fosse escova. Sim. E deixava a roupa limpinha. Mas dava espuma isso? Dava espuma. Olha só. A minha tia. Nós chamamos ela de tia Fia, mas é tia Maria Estelina. Eu quero experimentar fazer isso com machimango, viu? A gente pode fazer. Porque eu já escutei pelo menos 3 plantas, uma raiz e outra planta, e agora você tá falando do machimango. É, e aí a minha tia pega a folhinha e põe aqui, sabe? Ela joga dentro da água de quadra e aí dissolve depois da folha. Não, ele derrete. Aí eu fiz nesse aqui. Colocou? Coloquei, derreteu. Você vai fazer o teste, ver se dá mais espuma mesmo. E aí as pessoas querem às vezes um sabão mais pro cabelo, né? Aí eu coloco mais ervas que é pro cabelo. Babosa, um manjericão, a guanchumba. Sei. A guanchumba que também é muito boa. Eu nem sabia, mas uma moça que mora aqui, que ela, né, ela veio embora e mora no mesmo mato aqui também, sabe? É uma pessoa igual era o Chico antigamente. Nossa, eu quero conhecer então. É. Aí ela, né, e ela falou pra mim, seu cabelo é enroladinho, usa guanchumba. Guanchumba. É muito bom pro seu cabelo, né? E eu usei mesmo, ele aumenta o cabelo, ele ajuda, dá vício no cabelo, sabe? Uhum. Então aí eu falei, se guanchumba é bom, vamos pôr também. Né? Escuta, e aí a gente põe qualquer coisa. Faz quanto tempo que você tá fazendo essa história de sabão? Ah, desde quando eu vi o vídeo da Dona Cida, faz uns 6, 7 meses. 6, 7 meses. É, acho que mais, até mais, eu acho. Tá. Porque aí eu fiz o primeiro, deu 7 sabão. Mas você já acertou no primeiro, já? Já. Porque aí a minha tia vinha, minha mãe vinha. Ela dava assistência. E falava, olha, tá desse jeito, você vai saber. Igual a Dona Cida falou lá no vídeo dela, que colocava, né... Deixa ela esfriar, se a gordura tiver aqui, ainda tem que colocar mais de coado, né? E vai fazendo o processo de da água das cinzas aqui e vai indo, tem que ter paciência. Então, aí nisso não tem quantidade, né? Não. Não, até o Ronaldo de São Paulo, ele liga pra mim pra saber como que era. Porque ele tava ele foi assistindo o vídeo da Dona Cida e aí foi vendo o processo e ele achava assim, que colocava água de cinza, coava de novo na mesma cinza, aquela mesma água. Uhum. Eu falei, não, você vai coando a água, guardando, depois você descansa a cinza, né? Uhum. É igual a Dona Cida falou, deixa uns dias descansando, ela curtindo. Sei. Nós deixa aqui 3 a 4 dias curtindo. 3 a 4 dias. É, a gente põe, Então vamos explicar isso aí, como é que é. É uma lata de 18 litros furada, que você forra com ervas, isso. Coloca cinza. Coloco a cinza, vou aperto. Vou apertando. Se eu quiser colocar outras ervas em camadas, eu posso pôr. Ah, tá, eu legal. Eu sempre faço assim. Camadas. Ponho a babosa. Até o sabão de cinza da babosa, ele fica mais liguento. Com certeza, né? E aí ele é bom pro rosto, porque saiu as manchas do meu rosto, que eu tinha muita mancha aqui. Ah, é? Tinha muita mancha aqui. Tira a mancha de rosto? Tirou a mancha de gravidez, uh-huh. Que eu tinha muita. Tinha até vergonha de passar batom, porque parecia que eu tinha borrado tudo, sabe? Sei. Então aí eu fui passando sabão. Falei, vou passar pra ver, não é possível. Até eu ganhei da minha prima um sabão. Sei. Da Marlene. E aí eu fui passando e eu fui sentindo. Eu olhava assim, mas parece que sumiu aquela mancha aqui, ué. Será e mesmo? E foi, E aí a gente foi vendo. Quando eu fui ver, todo mundo viu. Falou assim, olha, pensa, tá diferente com o seu rosto. Né? Porque o povo tava acostumado a ver aquelas manchas, né? As manchas... Mancha meio avermelhada? É marrom. Umas manchas marrom, sabe? Que nem se fosse de velhice. Ah, de gravidez. De gravidez. Tá. Né? Do sol quente também, que a gente usava o boné pra apanhar café. Então, às vezes, descia aqueles...
aquele sal grosso aqui, né? Uhum. O suor, aí ficava a marca certinha aqui. Sumiu. Mas você precisa usar sempre, né? Porque é. Se parar de usar... Se parar, aí a mancha do sol, as coisas podem voltar, uhum. né? Mas, nossa, eu até hoje ligou um rapaz pra mim, que ele já comprou meu sabão em agosto, pra Eliana Lara. Uhum. E aí ela usou na perna, porque ela tava com problema na ferida. Sim. E aí ela usa só pra isso, pra uhum. ferida. Aí agora ele já encomendou mais. Hoje ele ligou pra mim. Até eu falei assim, nossa, foi coincidência, né? É. Aí ele falou, não, minha esposa adorou o seu sabão. Falei, que bom que tem, que tá ajudando, né? E muita gente ajudou, não só eles, mas a mim. O Chico ajudou muito eu. Né? E faço questão de ajudar todas essas então, coisas artesanais da tradição, eu quero divulgar. Aí eu não tinha o pauzinho, eu não tinha o tacho, meu pai fez a pazinha pra mim, aí o tacho, eu não consegui achar o tacho. Você teve que comprar. Aí eu fui procurando até achar nas lojas, porque é difícil achar aqui na loja, né? Não é barato isso aí não, né? Não, não é barato. Quanto custou isso? Uns 200? 300 reais. 300 é. Reais. Falou uns 250. R$300. Então, vamos voltar lá para essa água que faz passar através da cinza, você chama de quadra. De quadra. De quadra, de quadra é. Passa uma vez só água quente? Eu por exemplo, assim, eu vou, passo a água. Enquanto tiver a água escura, eu vou pegando a água. Você vai passando mais esquentando. Água quente? Vou passando. Vou igual passando. A Dona Cida falou, igual enquanto estiver escura. Enquanto estiver escura. Aí depois a gente pega e não descarta ela. Deixa ela guardada uns tempos, depois você vai lá de novo. De novo. Põe a água quente. Dona de Cida novo falou dela. A mesma coisa. É. Sua tia também falou isso assim? Aham. Uh-huh. É o mesmo processo? É, guarda. É, as dela lá amanhã você vai ver lá. Sei. Sabe? As latas dela. E uhum. a de quadra dela é até melhor, porque é de um... Uma madeira. É de uma madeira boa, é de uma fábrica de farinha de milho que tem aqui em Brasópolis. Ah, e aí, da fecularia lá. Da fecularia aqui em Brasópolis. Então eles doam a cinza pro meu tio. Que maravilha. Meu tio coloca na roça dele e agora ele não vai colocar mais na roça. Vai colocar depois que a gente passar. Depois que passar. A de quadra que ele vai usar, né? O resto que sobrar. Que e aí legal. Sai preta mesmo, sabe? Sai mais escuro. Agora a nossa aqui é de... Né, de, às vezes, de corte, madeira de, que vocês acham, de, é, de madeira de eucalipto, de café e de mangueira que a gente corta, às vezes poda, né? Goiabeira, e aí a gente usa qualquer... goiabeira, essas umas de morião que às vezes, né, que fica velha, derrete, tá derretendo, a gente pega uh-huh. e usa. É assim, madeira de laranja, laranjeira, como uhum. a dona, né, como a dona Cida falou, só com meus primos lá, a gente fala primos porque são os dois lá, o Zé com o Gildo e a Marlene, e eles falam que às vezes tem madeira fria. E? Que dá uma brasa fria, que não dá um fogo bom, não dá uma cinza boa, uhum. né, igual a dona Cida fala lá. Então eles falam que depende da madeira, que tem madeira que é fria, então não vai sair uma cinza boa, não vai esquentar, não vai dar um fogo bom pra uhum. fazer o sabão também. Legal. Porque antigamente a família, a mãe deles, que era a tia Cristina, em 3 dias ela fazia o sabão. Isso que eu ia te perguntar, em quanto tempo você tá conseguindo tirar um... Ah, esse, eu, o último que eu fiz agora, antes desse, foi mais de 2 meses. Pois é, mas é porque você pega só no... Só, é, pouquinho às vezes, por dia. É, às vezes eu pego um dia inteiro, 2 dias inteiros, sabe? Aí e dá aí, pra fazer nos 3 dias. Dá pra fazer, eu não consegui fazer em 3 dias, eu consigo fazer em 7 dias. Em 7 dias. Pegando algumas horas por dia. Às vezes é o dia inteiro até as 10 horas da noite. Então, mas você viu como que a dona Cida deixa? Ela vai fazendo a comida uhum. e vai deixando o tacho ali no fundo. De vez em quando ela mexe, né? É, aqui por também... Por isso que o dela demora meses. É, aí aqui a gente fica assim, eu vejo que tá querendo, né, borbulhar. Eu venho aqui e faço dá uma mexida, né, até tá espumando, porque é por causa da folha de machimango que eu pus. Ah, tá espumando mais do tá. que... Tá, é, a gente até minha tia fala que quando a gente vê que tá espumando, ele tá assim, né? E depois tem ele franze, né? Ele faz uma... Ele enruga. Quando ele tá começando a pegar o ponto. A pegar o ponto, a dar o ponto. É. Às vezes até domingo a gente consegue dar o ponto nele. Vamos ver, né? Né? Daí dá pra tirar o sabão aí. Dá pra tirar o sabão, vamos ver. E aí tem o sabão líquido da dona Cida, né? E aí o povo tá tudo... Tudo pedindo. Aí esse é mais fácil pra gente, né? Mas o da dona Cida, eu acho que é mais difícil mesmo por causa da gordura... A dona Cida é um trabalhão, você viu? Ela quebrando o osso com Nossa machado. Nossa senhora, ai, a dona Cida é uma heroína. Ela é, né? Sai caetando carne de açougue que eles iam jogar fora. Verdade. Pra fazer... Verdade, aham. Uhum. né? E o preço que ela cobra, gente do céu. Então, e até o povo acha caro, né? É. Algumas pessoas. E as pessoas de fora, às vezes, dão mais valor no trabalho Não, da é gente. Porque eles sabem, né? Até tem a Eliana, do Paraná, lá de Sertanópolis.
que ela pediu 20 barras de sabão para mim, 20. Esperava o tempo que fosse necessário, e ainda pagou né, o correio, o envio do correio pelo PAC, né, porque o SEDEX é muito caro, ela pelo PAC, e ainda pagou a gasolina do carro, né? Meu porque marido. A gente que sabe eu valoriza. Sei, ela falou assim, eu sei que você mora mais distante da cidade, vocês não tem, não é todo, né, toda vez que você pode ir, né, o correio é demorado, porque aqui é um correio só, então é muita gente, né? E aí chegou na hora, ela falou, eu tô mandando mais um dinheirinho pra você pra pagar o álcool do carro. Pra pagar o seu álcool do carro. Ela é um amor de pessoa, ela liga todo dia, ela gosta do Chico, Abelha. É pra essas pessoas que você tem que vender, filho, pra quem valoriza verdade, você. É. E aí a Luciene também da Bahia. Uhum. A Luciene é da Bahia, ela tem um filho que tem muitas acnes e inflamadas mesmo. Até ela mandou uma foto pra mim e a gente fica assim, né? Meu Deus, né? Um jovem. Né? E aí ela pediu que tinha um fisioterapeuta, né? Que faz essas medicinas, né, alternativas, e pediu muitos remédios, muito mato, muita erva que ela não tinha lá. Uhum. Sabe? E nem a carobinha que você viu lá no dia que você foi na Bahia, você viu lá em Salvador, tinha lá. E na região dela não tem. É. E aí ela falou pra mim, vê se você consegue pra mim. Olha, acho que foi mais de mês. Até eu conseguir essa bendita carobinha. A Jalapa a gente tem, só que a gente tem como outro nome, que é a Maravilha. A Maravilha. A Maravilha chama Jalapa. Uhum. E aí eu consegui pra ela sementinhas da Jalapa pra ela levar, porque antigamente as mocinhas macetavam as bolinhas, aquelas sementinhas. Aquelas pretinhas, né? Aquelas pretinhas, e tinha um pozinho branco e passava no rosto. É mesmo? Passa no rosto, passa na mão, fica macio. Ah, mas aquilo lá é planta de jardim, às vezes dá em terreno baldio, assim? Dá, é jardim, é, tem várias então, cores. E eu vou tentar achar pra colocar aqui a Jalapa. É, e aí você... Maceta aquela? Maceta as torrada, bolinhas. Não? Não. Maceta, do jeito que é, do jeito que tá lá. Aí você maceta, vai sair a casquinha preta, vai ficar uma casquinha branca, uma bolinha branca, você macera e ela passa na pele. E passa na pele. Pra que é? Era pra rejuvenescer. Ah, é? Rejuvenescimento, pra acne. Olha deve só. Ser isso, por isso que, né, que a onde pessoa pediu pra ela isso? Fazer. As pessoas que contaram. Pessoal antigo daqui, dos mais, pessoal antigo dos mais que antigos falou? Que falou. Que antigamente, aí as meninas falam, aonde eu fui achar a carobinha pra Luciene, né? A árvore lá, que eu achei na casa da Dona Maria aqui. Uhum. Aí que eles tinham cortado, mas aí, graças a Deus, rebrotou, ela me deu. Aí foi o que eu desidratei pra levar pra Luciene, né? Pra mandar pra Luciene. E aí, no... Na carobinha, aí eu falei da Jalapa, da Maravilha. Aí as meninas falaram, né, mãe? Nós passava no rosto pra nós ficar bonito, né, mãe? Nossa, sabe, elas lembraram. Avisar, elas lembraram que a Maravilha, né, que é a Jalapa. Que maravilha. Que maravilha. É, que fazia o pozinho, pó. Gente, aí eu acho tinha fantástico paciente. A gente poder usar cosmético que tem no jardim, que tem no quintal, que tem no mato, né? Verdade. A gente não pode perder esse conhecimento. Não, e... Como se diz, os mais antigos têm mais coisas para ensinar a gente. E se a gente deixar, a gente não vai aprender nunca. A gente não vai saber, isso né? Aí. Que tem outro remédio que não precisa que de não outra precisa coisa. Depender de outro, que não né? precisa depender de outro hoje da medicina, né? Que os remédios estão muito caros, né? É. E é mais droga, né? Pra gente, ser humano. Né? Nós queremos viver bastante, mas quer viver bem. Você quer viver bastante? Eu. Ah, quer viver bastante, mas bem, né? Viver bastante. Exatamente, viver bem, é isso né? aí. E aí a gente, né, eu fiz o sabão, né, falei pra você e você falou assim, grava um vídeo, eu gravei sim. um vídeo. Sim, aquela história, né, aquela que botamos história. Outro vídeo. É, foi, né, mas e ainda depois bem que daquele eu... dia, o povo liga pra mim, às vezes pra, né, pra falar do sabão, o que quer o sabão, então, que quer o sabão. Vamos botar seu número aqui embaixo de novo? Pode pôr, se tá? quiser. Pode então, pôr. Olha, gente, quem quiser comprar o sabão, nós vamos botar aqui embaixo, ó, do vídeo. Vai estar escrito o número dela, eu vou botar na descrição do vídeo também. E olha, filha, vai chover de encomenda. Ah, se porque Deus assim, quiser, Deus abençoe. Eu tô mostrando você fazer, é outra coisa, é, né? E não tem soda, né? Porque o povo tudo pergunta. Tem soda? Não tem soda. É só falar assim, minha filha, eu uso sabão na minha casa, eu uso no meu, na minha criança. Uhum, eu não põe soda. Verdade, é. Tá lá o potinho nosso lá, tá lá. Né? E aí todo mundo aqui em casa, a maioria, quase todo mundo toma então, banho. Então, isso né? é uma coisa que a gente tem que explicar, né? Porque o sabão de cinza, quando tem umidade... Ele derrete, né? Uhum. Então o melhor jeito é colocar num potinho ele, pra não perder. Pra não perder as aí você vai colocar dele, ou com a mão ou com uma esponja, né? Verdade, é. Aí você usa um pouquinho que você vai usar. A minha irmã,
A minha irmã, ela coloca dentro da saboneteira, porque eu falei que a minha sobrinha, ela é uma indinha. Cabelo liso, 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 liso. Preto e liso. Parece que você passou óleo no cabelo dela. E aí tava, né, muita caspa, né? Sei. E aí, judiação, né? E aí ela falou assim, tia, faz pra mim o sabão de sisa. Se for bom, tia, eu vou usar sempre. Não importa se, que jeito que ele se cheira, se ele não cheira, se ele não tem cheiro. Porco, se né? Fede, mas não fede, não tem cheiro não de fede, nada. Gente, é. Não tem cheiro de nada, tem cheiro de ervas. Até quando eu fui fazer esse aqui, eu fiz da água do manjericão, né? Que é, eu o doutor Nascida nunca senti cheiro de erva, então, porque eu acho que ela coloca bem no começo, não sei. Mas então. Mas não fede também, não. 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 E aí, a de gordura é mais forte. Eu senti, eu fiz um sabão de... Que gordura? De boi. De boi. De boi, de vaca, e ele é mais forte, o sabão. É, o então, cheiro, é esse que eu tenho. O da Dona Cida é mais forte. Demora né? Pra, né, pra... Eu até falei pra minha tia, é bom pra enviar. Porque ele é mais firme. Porque ele é mais firme, ele não derrete. Ah, tá. Ele não derrete. Só que o nosso, quando a gente faz com a babosa, ele fica liguento, né? Até teve uma moça que comprou de mim e falou que não ia, não, ela ia dar presentear, mas ela não ia presentear mais. Porque tava né? liguento. Eu falei assim, é desse jeito. Até eu falei, se quiser devolver, né, eu devolvo, você pode me devolver. Mas aí eu falei assim, é assim mesmo, o sabão de cinza, ele é assim, porque ele não tem conservante, ele não tem soda, né, ele é natural, então... Ele a umidade nossa ou alguma coisa, ele e do vai... do banheiro sempre tem mais tem umidade, umidade, né? Ele vai amolecer, ele vai ficar mole. Verdade. Aí a minha irmã coloca na saboneteira e do jeito que tá na saboneteira, aquela coisa ela pega e... É assim coloca que eu faço no também. Cabelo da minha A dona Cida deu a ideia de colocar dentro de uma meia. Aí passa um pouquinho da meia e depois devolve ali na saboneteira e tal, né? É, também pode. É. Né? Agora, uma coisa que eu já reparei. Você pega um tantinho, assim, que é assim, na ponta dos dedos e passa no cabelo, e aí você joga água e mexe, mexe, mexe. Porque ele não dá espuma direto. Então você tem que mexer bastante. Aí ele começa a espumar, daí eu pego aquela espuma e tomo o banho inteiro do corpo, só com aquele pouquinho que eu usei no cabelo, né? Nossa! Eu faço assim, e aí ele rende mais também. É. Porque não precisa você botar um montão daquele negócio, verdade, né? Porque você vai achar que não deu espuma, aí você vai pegar mais. Mas você tem que fazer o movimento ali pra ele espumar, né? É verdade. E aí agora, esses dias eu fiz um curso de queijo, né? E aí uma moça queria o vegano, porque a filha dela é vegana. E aí, o que você fez? E aí eu tentei, né? Eu tinha um pouquinho de azeite de, né, o azeite de mamona, eu tinha um pouquinho que eu ganhei. Ah, você fez com azeite de mamona? Fiz com azeite de mamona. Até tá no potinho. Posso cheirar pra ver que cheiro tem? Pode. E aí... Tem um cheiro diferente mesmo. Tem. E, só que ele não espuma. Ele tanto, não espumou? Não espumou. Eu fiz o mesmo processo daqui, do machimango, né? Eu fiz naquela panelinha de ferro lá. Talvez lá. É o óleo, né? É, é o tipo ele do demora óleo. Muito. Eu fiz um vidrinho, acho que dava uns 50 ml. Demora pra dar o ponto? Pra dar o ponto. Ele secou, virou um pó. Virou um pó. Ah, é? Ele virou um pó. E aí eu não consegui fazer, virar o sabão. Ele ficou um pó parecendo açúcar, e sabe? E como é que você conseguiu voltar? Aí eu coloquei adequada. Mais adequada. Mais coada, voltei no fogo e deixei esfriar a panela, né? Que eu fiz na panela de ferro. Deixei esfriar. Aí, eu ia pedindo pras pessoas, lava a mão, lava a mão. Lavava a mão, não espumava. Lavava a mão, não espumava, mas não ficava aquela gordura. Você não via, sei. Você não via. Só que aí agora ele espuma, mas ele não espuma tanto quanto esse. Quanto o outro. É, mas ele espuma. Sei. Sabe? Aí eu falei assim, é um jeito da gente ver. Só que ele deixa a pele da gente marrom. Ah, fica mais escura? Fica marrom, a pele da gente fica mais morena. Mesmo depois que... É. Aí você lava, né? Aham. Ó, pra você ver. Ele fica. E parece, ainda tá... Eu ainda tentei fazer, mas ainda fica o óleo, ó. Tá vendo? Mas aí eu vou lavar, ele não vai tá... Não vai tá... Sei. O óleo, sabe? Ô Penha, você sabe o que que tem um povo fazendo? Com óleo de coco. Gordura de coco. Você pode experimentar também posso, pros veganos. É, posso ver veganos, é. É. Porque os veganos a gente não pode fazer nada com os animaizinhos, sim, né? É. E como esse aqui é reaproveitamento, porque isso aqui ia jogar fora, né? Claro. Né? Porque a gordura, muita gente aqui vai dependendo, eles não, às vezes as pessoas não usam muito, dependendo se faz muito tempo que tá na geladeira a gordura, sabe? Sim. Aí eles descartam. Aí quando descarta. Eles descartam, eles dão pra então gente. Então você tem que anunciar, né? Que você tem, aceita gordura cansosa. Mas é só a gordura, né, de
porco, óleo de soja, essas coisas não, que eu nunca tentei fazer. Né? A minha tia diz que às vezes pode até que acontece de dar, mas demora muito. Ah, vai demorar mais. Vai demorar mais. Então você vai ter que pôr menos óleo de soja pra fazer, né? Ou óleo de milho, né? Tá. Quanto que você colocou aí de gordura, você lembra? Mais ou menos. Foi um pote de... Sabe aqueles potinhos de sorvete? De 2 litros, mais foi ou menos? Foi de 2 litros e meio. Os 3 litros. Os 3 litros de gordura de porco. Gordura. E aí adequada você vai botando. Vai. Eu já coloquei acho que uns 3 baldes. Balde. De 18 litros. De 18 eu já litros. Já. Aqui. Aí eu guardo dentro de um pote assim. Ok, né? A cinza aqui. A água. É, porque aí eu vou pegando as cinzas e vou fazendo a água e já vou guardando, reservando. Tá, reservando pra ir colocar o que eu precisar já ter. Aí já tá aqui, né? Já começou a secar. Ele tá começando a fritar. Aí eu já jogo a água. Escuta falar nisso, esse fogo não tá apagado? Não. Ele tá na brasa só, não tem problema? Não. É assim mesmo? É. Tem que ser devagar? Tem. Porque senão espirra. Não, espirra, estoura lá. Na parede. O seu esposo estava falando hoje que você devia trabalhar com aquele óculos de segurança transparente. Porque uma vez... Eu acho que você deveria. É, porque uma vez aconteceu de cair no meu olho. Então você faz favor de providenciar um óculos. É sério. Mas porque assim, eu fui fazendo e na hora, assim, pra sair mais rápido, né, a gente... É, você apressou o fogo, né, apressou o processo dele. E aí chegou na hora... É, aconteceu isso mesmo, ele entrou no meu olho. Mas aí, como a Cida fala, é arde, mas arde mesmo não dói porque, né? Né? Uma coisa. Não sei se não. Sabe por quê? Porque ali. Tá quente. É verdade, mas tá, pode ser que tenha muita adequada ali e aí é ofensivo. Não tá no ponto ainda, não tá, né? O ideal. Não tá ainda no ponto de sabão mesmo, né? Aí eu falei assim, nossa, é mesmo, sabe? É perigoso. É perigoso, né? Amanhã você já pode comprar um no depósito lá. Amanhã eu A gente não vai sair atrás da é sua tia que faz o leite ferrado? Quem que não, faz o leite ferrado? É uma amiga minha, uma amiga sua. Então a gente precisa de passar em alguma loja de material de construção, já compra. Aham, né? É verdade. Não vou esquecer. Tá. Ô Penha, me fala uma coisa. A sua mãe disse que ela não... Quando ela deu a luz a você e seus irmãos? Não, só tem uma irmã. É mais uma irmã, né? Só a Jô. Então, ela não fez as coisas antigas, que nem antigamente, né? Aham. É verdade, Donazinha? É isso mesmo, né? Isso. Mas que você fez. Eu fiz? Eu fiz os... Como é que foi isso? Por que ela saltou uma coisa da tradição e você pegou? E a sua irmã parece que pegou também, pegou, né? Eu não lavei o cabelo da primeira gravidez. Seguiu a dieta? Segui a dieta, tudinho, os 42. Mas da onde que surgiu isso? Se a sua mãe já não tinha feito? Mas a minha avó, né, que é a mãe do meu pai, né, a minha tia, então eles falaram, né, que as minhas comadres, né, as madrinhas dos bebês. Mas você fez por medo ou porque você achou que... Não, porque eu achei que era necessário. Era necessário. É, eu acho que eu tinha que ter nascido antes, sabe? Bem antes, sabe? Ah, é você que tá errado. Porque eu acho que eu acho que sou de outra geração. Entendi. Entendeu? E aí, tudo que eles falavam pra mim. Eu saí do hospital, o médico falou pra mim assim, não faça esses remédios de velho. Essas coisas que sua mãe, sua avó, sei que, esse povo antigo faz de dar banho na criança no picão. E você já tava com esse novinho. Eu falei assim, tá, bonito, eu vou fazer o que eu quiser, né? Só pensou, né? Eu só pensei, mas não falei não, né? Mas aí eu cheguei em casa, né, já tava preparado as coisas pra gente, né? Que é o pão com manteiga, café com leite pra aumentar o leite, né? Uhum. E a comidinha, né? O banho com picão é só quando tem icterícia? Não, nos 40 mesmo. Dias a gente dava... Eu dei banho nos meus filhos 40 dias, na criança. Olha. E o picão é anti-inflamatório hoje, né? Muita gente toma ele como água pros rins. Sei. Né? Toma água... Eu sei que pra hepatite é bom. Pra hepatite, pras pessoas que tem aquele, né, o olho amarelado. Amarelado, né? É isso aí. Então, e aí eu usei, fiz isso, fizeram o chá de queimada pra mim, né, do último dia. Chá de queimada, você chama? É arruda. Arruda com pinga, né? E açúcar. E açúcar. Fizeram pra mim, eu tomei. Tomou. É, e muita gente... E a mãe não achou ruim? A senhora não achou ruim? Ah, eu não. Não? Não, porque você podia ter achado, né? É, mas... Não. Achei que não. É, achou certo. É, porque ela tava fazendo o que os outros estavam mandando ela fazer, né? Se achei bom pra ela, né? Tá certo, é. Então, não é porque eu não fiz? Sim, é por isso que eu perguntei. Então, né? De repente a senhora achou, não, isso aí é coisa antiga, né? Mas não é o caso, não. Não. Legal. Mas eu com a minha irmã, nós fizemos 40 dias, né? Ela teve duas meninas. Mas vocês tomavam caldo de frango?
Nos primeiros dias, né, ganhava, né, a galinha, né, o franguinho. É, mas depois que parou de ganhar, mudou. É, aí nós, aí ficou, comia alguma coisa, comia assim, comida. A carne de vaca, que é muito boa, né, o músculo, uhum. né, o peito, a peito de, né, o peito do, sei. A carne do peito, que eles falam, né, o franguinho desfiado, o peito de frango, aí tinha que ser o frango branco mesmo, né, mas era assim. E né? O umbigo das crianças sua? Eu enterrei. Você enterrou, pensou alguma coisa em algum lugar certo? Eu enterrei nas igrejas, nas capelas. Ah, é? Aham. Uhum. Mas por quê? Pra proteção? Pra proteção, ali? É. Ah. Porque a minha avó, ela, antes dela morrer, né, assim, quando a gente era uma criança, eu lembro que ela levou eu e a minha tia, que faleceu agora esses dias, uhum. e acho que a minha irmã, mas era criança, ela levou a gente pra uma igrejinha onde era a casinha dela lá na fazenda. Sei. Né, que até o do Carmo morou nessa fazenda, minha avó, né, eles vieram pra cá, né, na história da minha mãe, né, e eles vieram pra cá, porque aqui falaram que ia ter serviço. Emprego. E você foi enterrar lá? Aí a minha avó levou na caixinha de fósforo o nosso umbigo. Uhum. Ah, tá. O meu umbigo e o meu da minha irmã. Uhum. E aí lá, nessa essa igrejinha ainda existe até hoje, é uma, né, é um lugar onde põe as... É uma Santa Cruz? É uma não? Santa Cruz, uhum. sabe? É uma Santa Cruz, e aí a minha avó levou a, né, um coisinho, um machadinho, uma faca, uma coisinha de... Fez um cavadeirinha buraco. E fez a gente enterrar lá. Eu lembro. Ah, disso. Vocês é que enterraram? Uhum, eu enterrei meu umbigo. Você tinha o quê? 7, 8 anos? Uns 5, 6 anos. Então, quer dizer, eu lembro de relance, sabe? Sei, que a gente subiu, até tinha um morrinho grandinho, uma escadinha assim, a gente ficou com medo. Uhum. Ela falou: entra aqui, não tem perigo não. Né? Não tem perigo. Não tem perigo não. E a gente foi, ela, né, cavucou assim e falou pra gente enterrar o nosso umbiguinho ali. Uhum. Que ali não tinha perigo do rato pegar, né, e as coisas, pra não virar ladrão, pra isso, não virar é. Gente sem vergonha, né, que antigamente é. Falava gente sem vergonha, vagabundo, né. Uhum. Aí a gente fez isso, eu lembro disso. Aí dos meus filhos, o meu filho mais velho de 20 anos, o João, o Emanuel, uhum. como ele nasceu dia de São Cristóvão e o meu tio era caminhoneiro, o meu tio fez uma capela aqui de São Cristóvão. Sim. Antes de né, ele nem conseguiu ver, né, faleceu antes, mas no dia que eles começaram a construção, começaram a colocar as ferragens e os tijolos, eu tava de resguardo, meu marido foi lá e enterrou. Enterrou, você que pediu? Eu pedi. Que legal. Eu pedi. Aí a minha filha, o pai do meu marido tinha, né, a família dele tinha uma casa aqui, os padrinhos dele, e aí eles têm uma igreja de Santa Cruz, uhum. com Jesus, né, na cruz. Né, para ser morto. E aí eu pedi para as meninas, para a dona da casa, né, que tinha comprado agora e tinha feito outra capelinha, né, que a capelinha original não existe mais. E aí eu pedi para ela se podia enterrar o umbiguinho da minha filha lá. Aí a minha tia, eu chamei ela de tia Rosa, ela com a filha dela enterraram do meu filho. E do da Luiz. Minha filha, da Eve. Do Luiz. É. A gente, né, a nossa igreja está em reforma e a gente não tinha o Santíssimo, né? Até, né, e aí eu pedi pra minha comadre enterrar o umbiguinho do meu filho. Uhum. No Santíssimo. Né? Porque eu sofri muito na gravidez, né? Porque eu tive diabetes gestacional, né? E tinha 80% de chance, né? De um monte de coisa, ele, né? Tá aí, fazendo arte aí, deixando o chifre de cabelo em pé. Né? Então, mas ele tá com muita energia, esse menino tá, é ótimo. Né? E ele é uma bênção de Deus, né? Porque eu não ia poder ter mais filhos, né? Uhum. E aí tive já quase, né, nos últimos 40, eu tive com 36 anos 36. Ele, né? 36 para 37, né? E foi muito difícil a minha gravidez, mas tá aí. Tá aí, tá aí fazendo arte, fazendo graça, graças a Deus. Que legal, né? Que e bênção. Coisas que a gente via que o povo antigo fazia, né? E a gente, eu não sei, eu acho que eu nasci na época errada, né? Eu tinha que ter nascido mais pra mas lá. Você nasceu na época certa, sabe é, por quê? Nasci, é. Porque você tá sendo importante pra resgatar essas coisas que estavam adormecidas. Uhum. Eu acho que nunca vai acabar isso, né? Não, é. Mas precisa ter gente igual nós. Pra jogar pro jogar. Mundo. Jogar, uhum, né? Verdade. Né? É uma coisa que o povo acha que às vezes não é interessante. Ah, eu tenho, dá posso comprar, trabalho. Eu posso, dá muito trabalho, eu posso comprar o sabão que eu quiser, o sabonete importado, um sabonete caro, de uma revista cara, né? E não sabe o que é esse sabão. O valor disso aí, é, né? Este sabão, né? Este sabão. Não só o meu, mas o da dona Cida e de quem faz. De quem faz. Esse sabão de siso, porque tem muita gente que faz. Então, mas fica quietinho, né? Então, aí eu quero dar voz pra esse povo. Uhum. Quero fazer propaganda. É. Se a pessoa quiser, e assim, pode servir até de uma fonte de renda pra pessoa, pode, né? Pode, uhum. Com certeza, pra mim foi, porque, né? Complementação é, de renda verdade. Ou até a renda uhum. principal, né? Verdade, é. Porque saída tem.
Tem. Eu tô vendo, porque tem. A dona Cida não está dando conta. Isso, é. E aí, com o Chico eu consegui vender, consegui mandar, né? E aqui também eu tô vendendo aqui. Né, você guardou uns pra mim pra levar? Guardei. Beleza. Tá. Quero experimentar aí, do seu. É. Aí amanhã você toma um banho com ele. É, mesmo? É, você dá nota. Aí eu já posso falar no vídeo. Pode, né? Falar se tá ruim, se tá bom, se foi, isso aí, né? Se foi isso do seu aí. Agrado, se não é, né? E agora ele vai ficar pretão, né? Vai, ele vai ficar escuro. Ou ele... pode ficar mais branco, né? Assim, teve o primeiro que eu fiz, ficou verde. É? Ficou bem verde. Não ficou preto? Não, acho que meu tio ainda tem um pedacinho dele lá. Porque olha, ele estima ele estima o primeiro pedaço. Sei. Sabe? Do primeiro leva, do primeiro, né? Porque aí o primeiro eu doei. Ah. Né? Eu não vendi, eu doei. Né? Eu dei um pra minha mãe, pra minha irmã, pro cabelinho da Helena, né? Da minha sobrinha. Uhum. E dei pra ele. Que ele toma banho só com sabão de cinzas. E sabão de pedra. Ele não usa sabonete, não usa nada. Ele também é um Chico, um Francisco. É o Chico também. É o Chico Abelha. Mal de Chico. Mal de Chico. De sabão de cinza. Esse tio. Sabão também é bom pra hemorroida, né? Hemorroida? Hemorroida. Gente. Ah, então, você tava falando da menina. É sobrinha sua? Como que é? Da Caspa? Da Caspa é a Helena, minha sobrinha. Então, acabou. Acabou a Caspa? Acabou e aquele... Acabou, como eu mostrei pra você. Ah, é aquela. Você falou. Sim. Tá, Bia. É. E o cabelo dela era bem oleoso mesmo, parece uma índia. Uhum. E ela falou que tava incomodando, porque, né, você coça, parece que é piolho, né? Sei. E é caspa, muita caspa, muita caspa. E tava descendo, né, aqui, tá. Né, pro pescoço, assim, e tava irritando ela muito. E ela usava shampoo normal? Não, shampoo normal. E aí agora a mãe dela usa, a mãe dela que passa nela. A mãe dela chega do serviço às vezes tarde, não consegue passar. Por que a mãe dela passa nela? Quantos anos ela tem? Ela tem 9, mas aí porque ela a mãe é dela vai... É 9. Vai fazer... Fez 10, né? Tem 10. Fez 10 agora em outubro. Ah. Mas aí é novinha, então a minha irmã vai fazendo a massagem. Sei. Sabe? A massagem no couro cabeludo. Porque essas meninas, né? Lava assim e acabou. Ah, mãe, lavei. Aí não ficou bom o sabão da Penha porque, né? Ou o sabão não lavou da Nacife não lavou direito. Aí a minha irmã fala que não, que ela vai lá com carinho, sabe? Uhum. E faz, e passa, né? Vai com os dedos assim, vai fazendo massagem, vai enxaguando. Às vezes passa 2 vezes, 3 vezes no cabelo. Legal. Né? Mas por toda essa... Mais alguma coisa? Fala. Tem uma coisa também que a gente faz espuma agora, ela falou ali, foi a folha do tomate. Ah, é? Você faz aquela espuma. Dá espuma, mas deixa será espuma. Que serve pra lavar? Assim, corrente, as coisas que tá preto, a gente passava primeiro porque não tinha outra coisa pra passar. Folha de tomateiro? Folha de tomateiro. Aí ficava branquinha a corrente pra gente pôr, né, no pescoço. Mas do quê? De prata? Qualquer coisa, qualquer metal. É que se tivesse meio escuro, você passava assim, sei. Espumava. Olha aí que saía interessante. Que, saía a espuma. Só lembrou agora, né? Do pinhãozinho. Pinhãozinho? Você falou que lá. Ah, é pinhão. Não é pinhão do pinheiro que tá falando. É aquele pinhão paraguaio, pinhãozinho. É o que dá uma bola assim? Ou não? É um que tem, é meio roxo, parece uma mamona um pouquinho. Ah, eu lembro, mas acho que não é chique. Ah, tá. É pinhãozinho. Então agora eu tô lembrando que a minha mãe falava, que aquela semente, macetava ela e tirava a casquinha, porque a casquinha é dura, pra fazer o sabão. Ah, então vai ver que era isso aí mesmo. Vai ver que é, agora que eu lembrei. Ela falou o negócio da que tava mexendo, agora eu lembrei que a minha mãe falava isso. Eu acho que é o pinhãozinho. É o pinhãozinho, ele dá uma bola, né? Ele dá uma bola, ele é isso? Ele dá 4 sementinhas. Isso, é isso aí mesmo. Preto com coisinha, um biquinho branco. Ele tem, alguns é folha verde e outro é folha mais avermelhada. Isso, então, agora faz tanto tempo que eu não vejo aquilo lá, nem sei onde tem mais. Acho que nem é. Eu acho que é. Então, eu acho que não é o araucária. Que é jaroquete, não, nem acho que não, porque a moça não falou. Soube explicar, a senhora não soube explicar. Então, ela falou que era pinhão, minha mãe falava que era pinhão que colocava. Sim. Mas deve ser espinhão. Espinhãozinho. Espinhãozinho, né? Deve ser. Deve ser esse. Aí ele dá uma. A folha dele é igual. Meio parecida a mamona. Mamono, ou se não é chuchu, né? Chuchu? É. A folha é igual um mamono chuchu, ué. Mas ela não é muito mole igual não, do chuchu. Não, ela é dura. Ela é dura. Ela dá um talinho duro assim, isso, né? Isso, é. E vem redonda igual... É. Ela é uma árvore ornamental até, né? É bonita. Ela não dá assim arbona, ela dá redondinha. É, um arbusto. É uma, então. Aí dá um negocinho, as bolinhas. Isso aí. Que você falou. Ah, Chico, ó. Ficou branco, ó. Ué? Tá vendo? Esse aí qual que é? É o de óleo de mamona. Óleo de mamona, né? De quadra, ó. Mas se você passar água agora, então, some vamos ver. Tudo. É, eu acho que sim. Vamos ver. Mas tá saindo uma coisa. Vamos lá ver. É. Amanhã eu quero que você monte um negócio de passar de quadra. Você viu? Espumou, ó. E ele viu, gente. Mas ele espumou pouco. É, pouquinho, né?
Talvez é uma coisa de ponto, ou assim, o tipo de cinza que você usou não combinou com ele. É, alguma coisa. Uma coisa diferente. É, mas é um, olha, um sabão gostoso. Olha, eu tô gostando desse menino quietinho, viu? Muito bacana, viu? Por que que eu fui falar com ele, né? Não podia ter falado, né? Porque o que ele gritou hoje à tarde, verdade. Viu? É, nossa. Então, legal. Aí, você quer contar mais alguma coisa? Diga. Eu vou colocar aqui, né? Que até a dona Cida, ela coloca só lá na lata, né? Sim. E a minha tia, né? A tia Lígia e as meninas dizem que pode fazer o chá. Faz o chá. Faz o chá e joga na de quadra lá nas cinzas, né? Na água da cinza. Ah, isso é de quadra, né? Não, isso aqui é água pura. Gente, água... você vai botar água aqui? Não, vou jogar lá na cinza, na lata da cinza. Ah, entendi. Entendeu? Vou entendi, jogar. Entendi. Vou fazer o chá aqui, você a água faz o chá vai estar joga quente lá. E vou jogar lá na de quadra. Tá, você né? Só mudou o lugar da planta, né? É, eu ponho lá e ponho aqui. Aí quando vem o cheiro, o aroma, nossa, fica aquele com uma delícia de manjericão. Mas ele conserva até o sabão ficar pronto? Aí a gente não sabe, porque aí vai ficar a essência dele ali dentro. Você pode experimentar na última de coada que você jogar, fazer um bem concentrado, né? Verdade, é. Quem sabe guarda mais. Guarda mais, né? Porque essas coisas, elas evaporam, né, com o calor, né? Verdade, é. Se quiser que eu pego um pra você ver, um sabão cinza já pronto? Eu quero, mostra lá um prontinho, é boa ideia. Só não tem vontade de botar a mão ali pra mexer? Você quer pôr a mão? Põe a mão ali. É perigoso, né? Tem que ser uma pessoa, sabe? Se começa a botar muita mão, é arriscado, né? Até conversar demais, perder ele gosta. É, né? E nós estamos conversando pra burro. Não, você não tem importância, né? Seria uma coisa que, né? Que estica. Aí, vamos explicar essa história. Por que você tá embalando agora no papel, filme, né? Olha aqui pra você ver, porque esse aqui, ó. Esse aqui foi um dos primeiros que a gente fez. Ele tá mais... Tá mais molinho, molinho, né? Molinho, porque eu não embalei ele antes. Tinha que... Não acabei de fazer, porque eu coloco assim, ó. Igual a dona Cida coloca a cobertinha dela lá, né? Ele tem manias mesmo, o sabão de cinza. É o que a dona Cida falou mesmo. A gente pega e reza. A dona Cida ensinou a gente fazer a cruz, a gente faz. Vocês fazem? Amarra o nós amarramos, agora a gente nem amarrou mais. Aí você vê, tava mole. Aí a gente chega aqui, a minha tia nós pega do jeito que tá lá com a colher, a gente vem e joga aqui. Ah, você joga em cima do pano? Joga em cima do pano, ele vai ficar uma... Vai ficar, a gente vai esperar ele esfriar e depois a gente vai fazer assim nele, ó. Dá forminha nele, né? Mas ele, ó, ele tava duro. Duro, duro, duro. Mas com a umidade, do tempo, ele mesmo estando embalado, ele tá molinho, ó. Tá. Entendeu? Aí, ó, só alguns que estão mais... Mais firminho, né? Estão mais firminhos, é porque ficou bem no cantinho, lá embaixo. Talvez cantinho. É a rapa do tacho, né? É a rapa do Os tacho. Os últimos vão ficar mais duro. Olha, esse aqui tá... Super durinho. Esse tá. Ah, nossa, esse tá super duro, é. Né? Aqui, aí esse aqui tá mais mole. Mas aí a gente coloca, eu coloquei a erva de bicho em algumas. Você sabe o que forte. Eu tive uma ideia agora? Eu acho que você tem que dar o ponto, né? Aí você tira do fogo e espera ele ficar quase frio, mas ainda meio mole. E aí que você dá a forma, porque ele vai ficar mais homogêneo. Vai, porque senão uns vai ficar mais mole, outros vai, mais duro, né? Mas aí a gente deixa, mas mesmo assim, na hora, o tacho, o de baixo, o de baixo vai do tacho ficar mais, é né? diferente mesmo. E aí a gente tá colocando assim, porque as primeiras embalagens que a gente enviou, que eu enviei, chegou na palha de milho, do jeito que a pessoa queria, mas por causa de transporte, né, e a região, ele chegou um... Melecado. Melecado, judiação, né? Mas aproveitou. Que é o que ligou, que mandou que ligou pra mim hoje. Então, aí agora minha prima falou pra mim que se a gente deixar ele sem ar, ele vai... Eu acho que sim. Ele vai durar mais. Vai durar e mais, vai, E vai, né, vai permanecer. E não vai vazar, pelo não menos, vai vazar. Né? E aí a gente pega e embala assim, aí se a pessoa quiser na palha de milho, aí a gente faz a embalaginha bem bonitinha pra essa pessoa abelha aqui quer. É, então... Eu quero dar de presente. Isso, então aí depois a gente faz, e aí... Faz bem bonitinho, né? Na palha de milho, arruma bonitinho e manda. Até eu mandei pra Eliane lá no Paraná, eu mandei 3 na palha de milho, porque ela quer dar pra mãe dela de mais de 90 anos. Pra dar de presente. Que a mãe é dela lindo. Lembra do sabão de cinzas, da que a mãe dela fazia.
sabe? E ela falou pra mim, tá sendo muito bom o sabão, que o marido dela é agricultor, e às vezes tem muito bicho, né? Abelhas, né? Mosquitos, coisas que fica lá, né? O que? Espanta? Ela falou que ele... Repele, picou ele, assim, esses dias deu uma alergia na, tá. no cabelo dele, né? Por causa de usar muito boné, e aí vem uma picadinha, alguma coisa que você não vê, né? Fica um bichinho ali. E aí ela passou, ajudou. Sei, aliviar. Ajudou a aliviar a dor. Ela falou, ai, Penha, depois não tinha mais nada, nem ficou mancha, não ficou nada. Que bacana. Que bom, então, que o seu marido gostou, né? E tá usando na roça, né? Ô Penha, eu, na hora que você foi buscar o sabão lá dentro, eu falei pra sua mãe se ela não tinha vontade de pegar o tacho e mexer, né? Daí ela ficou meio assim, deu um passo pra trás. Aí eu lembrei que não é pra ficar botando um monte de mão no meu sabão, né? É já falaram pra vocês? Já, minha tia fala. É. Eu deixo todo mundo que quiser. Meu marido é o último a mexer pra mim. É? É. Por quê? Eu não sei. O meu sabão... Você sente que tem que ser ele. Sente que tem que ser ele. Aí ele vem, né, homem pra forte. Pra dar uma energia masculina, mas né? É, aí ele pega e bate pra mim, assim, um dos últimos processos. Também porque é mais duro, né? Mais duro, verdade. Já entendi. Por quê? Entendi. Mas eu falo pra ele, bem, o sabão não tá saindo, vem mexer. Ele mexe, o sabão fica, vai começando a ficar duro e vai tirando gordura. Olha só, então é a mão dele também. É a mão dele também. Ah, que legal. Aí, cuja história, nós dois, tadinho. Ele ajuda eu, ele vai buscar lenha, sabe? Vai ele falou pra mim que ele já tá encomendou, entendeu? 2 metros de lenha. É, já, e a gente, né? E ele me ajuda muito, graças a Deus. É uma bênção de marido, uma bênção de marido mesmo. Ô, Penha, você quer falar mais alguma coisa? Porque o vídeo já tá bem comprididinho. Você falou assim que era pra nós rezar aquela coisa do Pai Nosso cantar e a Ave Maria cantar. Será que você consegue cantar com a mãe o Pai Nosso? Vocês querem que... Hoje, agora? Não, já? Se você quer amanhã. Não, por que você não quer cantar hoje? Não, é o Pai Nosso e a Ave Maria cantado, quando é cantado, quando me falou. Ah, tá. Ah, se você quiser o Senhor Amado, eu tenho um senhorzinho também que canta o Senhor Amado. Se ele quiser cantar, canta, porque as pessoas geralmente não gostam de cantar o Senhor Amado fora da situação, né? Ele não tem esse problema? Não, o Senhor Joaquim não. O Senhor Joaquim não. Viu? Mas quem falou é o Pai Nosso cantado e a Ave Maria cantado. Tá. Não tem nada a ver com... Com o quê? Esse que você falou, o Senhor Amado. Sim. Entendeu? É. Antigamente cantava quando morria defunto, aí ficava rezando a noite inteira. Ele queria que eu cantasse. Mas ela falou que sozinha não dá porque são duas vozes, né? Ai, meu Deus. Se der errado, depois você faz de novo, não tem problema. É, Francisco, vocês. Como é que era? Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia só de graça, o Senhor é convosco, bendita sois. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Santa Maria, Virgem Mãe de Deus, rogai por nós, Mãe dos pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém, Jesus, Maria, José. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, para sempre. Amém. Há um só Deus em pessoas três. Amém, Jesus, amém,
Acho que era assim, o final eu não lembro muito bem, não. Era assim que vocês cantavam? Era assim que nós cantávamos. A noite inteira cantávamos. Sebastião Macedo morou na fazenda também. Na fazenda que o Lu Carmo fala. Tem a sereia, a Sirene, né? A Sirene que canta, que toca, que tocava. Tem a fazenda até hoje, né? Já sumiu, né? Muita gente já foi embora, né? Mas a fazenda tá lá. A fazenda tá lá ainda. Mas então, você ia em velório nessa fazenda, é isso? Você lembra do tempo que você era criança? A gente ia, aí o seu Sebastião Macedo rezava o terço. Era o terço do Natal, que ele rezava cantado. Sei. E o terço dos mortos. Era a noite inteira rezando. A noite inteira? A noite inteira. E o senhorzinho tinha um fôlego, viu? Mas ele era cantava você falava, com outra pessoa. A gente ficava na mesa, né? Agora vem sim, no caixão, em cima da mesa, em cima da mesa. É e a noite inteira. E ninguém assim brincava, não. Rezava de verdade. Sabe? Não conversava também, não. Né? Ficava só velando mesmo, de verdade. Sei. Não conversava? Não. Tinha comida? Tinha. O povo levava comida, né? O povo levava comida. Ajudava, levava dinheiro. Às vezes tinha o dinheiro, levava o dinheiro. Quando não tinha, levava um pacote de arroz, um pacote de feijão, sei, né? Levava alguma coisa pra família. Aí no outro dia fazia almoço, né? Antes saía de fundo fazer almoço, todo mundo queria. Como saía de fundo, saía que jeito, a senhora lembra? Ah, então, aí o caixão, você falou, tava fazia pronto a noite inteira. É, aí já fazia, tinha outras pessoas que já faziam o caixão, né? Que era carregado. Meu avô fez muito caixão. Mas então, levava no carro de boi, levava no carro. No braço mesmo. No braço? É, daqui até na cidade, de braço. Pendurava umas cordas, assim, é, não? É, assim, não. Aí cada um era quatro pessoas, seis, depende, né? Levava no ombro. Na arça. Tá. Então era assim. É. Meu avô, antes de morrer, pediu pra fazer o caixão dele. Já tinha um Já tava pano, pronto? Já tinha o pano. Não tava pronto. Tinha o pano e a madeira. Sei, já ele deixou ajeitado. Deixou o seu Chico do dia, que ele ainda mexe com madeira hoje, até hoje. Uhum. E ele foi o que fez o caixão. E a gente, como criança, eu lembro deles fazendo o caixão pro meu avô. Lembra? Até ele chegar do hospital, né? Que ele faleceu no hospital. Porque eu lembro quando ele trouxe, quando ele morreu, ele veio numa Kombi, assim, no Swai, né? É. No Swai da Kombi. Aí morreu dois barcos. Sei, aí trouxeram ele no Swai da na casa do vestido. É, sabe ali, era uma escada pra subir lá onde tava o bagageiro do voo, que o Sibéria deixou o firmão ali, sabe? Sei. Então ali era uma escada. Uhum. Aí eu lembro que quando chegou com a Kombi, aí eu deitava assim no Swai da Kombi, aí tirou, põe na mesa pra depois fazer o caixão de noite. Sei. Pra põe no caixão. Noite, é, no meio da noite. Aí até no outro dia já tava pronto, né? Mas mesmo, rapidinho, seu Chico do dia. Ele faz porque isso. Tem que tirar a medida, né? Tem, ele da pessoa, tirou. Né? Aham, é. Sabe, essas coisas eu lembro, Chico. Eu tinha 5 anos quando meu avô faleceu. Você lembra? Eu lembro de, sabe, certinho, sabe? Então, coisas antigas, né? Que hoje é facilidade, né? É. Muita facilidade. Eu perguntei pra sua mãe se antigamente era melhor, hoje é melhor. Ela falou, não tem nem dúvida. Hoje é tudo mais fácil, hoje é muito melhor. É. Hoje... É igual a história do pão que ela falou, né? Então, a mãe tinha uma cesta que era de palha e era desenhada, assim, uma coisa na beirada da cesta. Aí palha o pai de milho, palha de milho. Aí o pai comprava o pão, a minha mãe ficava tudo de rodelinha, por na sexta semana inteira, onde ela tirava uma rodelinha de pão. Cada dia tirava uma rodelinha? É, tirava hoje, tirava amanhã, para dar para a semana inteira, que era 5 dias da semana, né? Ah. Comia só uma rodelinha. Uma pessoa pão. Comia uma rodelinha por dia? É, cada um, porque era 6 fias, outra hora 10, outra hora aquele punhado, aí não podia comer o pão inteiro, o pão inteiro, né? Não, aí comia só uma rodelinha daquele pão, cada um comia e ficava satisfeito, ninguém. Agora hoje... Hoje tem que comer 3, 4. Hoje sobra. Hoje faz sobra. E sobra pro porco, pra galinha, né? É fizeram suco, aí outro suco, dia fizeram. É suco, doce, essas coisas? Não tinha, eu acho que. Não sei, eu tinha muito gostoso, também não lembro disso, não. E o café de vocês era adoçado com o quê? Era com açucrão. Açúcar da hora era guarapa, fazer na o café. Na guarapa, né? É. Era desse jeito. Olha só. É. Gente, mas vocês foram cantar super afinadinhas, viu? Capaz. Nossa, super. Tá bom. Não, ficou lindo. É, então, o que você falou aquela hora? Então, uma voz só não dá, tem que ser. Não, foi a senhora fez certinho de esperar ela, porque ficou lindo. Ficou muito bonito. Ficou emocionante. Tá bom, Chico. Gente, então agradeço mais uma vez. Vamos gravar mais coisa, não sei ainda o que vai ser. Mas por enquanto é isso. Isso, nós estamos felizes que você está aqui, né? E eu estou feliz de estar aqui. Quer dizer, todo mundo acha assim que aqui é onde Judas perdeu as botas, né? É um lugar muito não, longe. Tem mais longe aqui, pertinho. É, então, e graças a Deus você tá aqui, né? E aí você vai conhecer o nosso Vale de Bênçãos, que é que a gente fala. Vocês chamam de Vale de Bênçãos, Vale de Bênçãos, Bom Sucesso, é o Vale de Bênçãos.
né? Porque aqui é um lugar abençoado e aqui a comunidade é unida. É muito unida. Né? Precisou de uma coisa, né? Precisou de uma água. Uma mão socorre uma pessoa, socorre a outra. Uma pessoa socorre a outra, né? Aqui ninguém fica desamparado, ninguém. Que legal. Parabéns. Amém. Gente, obrigado então. Obrigada. Ah, amanhã eu quero só que você monte a lata da adequada. Tá, eu vou montar pra você. Pra a pessoa ver como tá, que joia. É. Tá bom? Tá. Beleza. A gente explica certinho. Quem quiser fazer, né? Então, pode fazer. Até a próxima aventura. Até a próxima. Tchau. Obrigado. Ai, Chico. Tchau, Chico. Não, daqui a pouco nós vamos lá. Tem janta hoje, não tem? Tem, eu vou fazer agora. Eu vou comer aquela sopinha que já prometeu. É o resto da comida de cedo. É o resto. Ah, já que nós estamos lá. Ah, então eu vou ir lá fazer pra nós, tá, Chico? Legal, obrigado. É melhor que você chega lá, tá bom? Vai lá. Você vai continuar mexendo lá então? Ou vai parar um pouco? Se quiser. Só pra fazer uma cena. Aham. Oh,